feito é muito importante para a gente ganhar confiança para o decorrer do campeonato. Eu acho que altos e baixos realmente aconteceram, coisas que não podem acontecer em jogos que a gente sabe que vão ser mais difíceis ainda de reverter. Mas eu acho que muitas qualidades também, o nosso saque foi bom, sabe? Nosso bloqueio e defesa funcionou bem. E aí eu acho que os contra-ataques, a diminuição de erros, é aí que vem a confiança, né? Vai vir da confiança a diminuição de erros e até conseguir o equilíbrio na partida.